Cadê o Lucas Agostini Gagotti? Nossa KTM de 150 cilindradas. Eu sei que tava pegando fogo com a motocicleta, tá levantando o fumaceirão lá. Ei, Lucas Agostini, tá levantando o fumaceirão na motocicleta, cara? Mas é porque você tava acelerando bastante mesmo, né? Agrudando uma lama e o motor quente, tava levantando o fumaceirão. Pódio e parabéns pra classe desses dois!